pode não passar não, velho. A gente deu esperança pros caras num resultado que a gente podia ter matado. Levar para um lugar que todo final de semana é assim, ó. Eu apresento para vocês agora aí, ó, o que é o mundo peladeiro, o futebol pelada paraense. É isso aí, ó. É uma paixão do Pará.